Hola. Alô? Bom, muito obrigado. Agora vamos falar um pouco sobre um projeto ligado à qualidade de serviço e performance do serviço que chega aos clientes. A maioria dos que estão aqui, eu imagino que tem que tratar esse problema a partir da infraestrutura e das configurações dos equipamentos que tem na periferia ou no core. Neste caso, e neste projeto, a abordagem foi do ponto de vista dos peer, que falam diretamente entre eles, e do controle da congestão, e não sobre a infraestrutura, mas do algoritmo de controle dos gargalos de garrafa nos extremos. Os algoritmos comuns de controle de congestão a gente usa nos servidores, nos clientes, em todos os lados. E eu acredito que a maioria assume que eles funcionam e não é uma coisa sobre a qual a gente pensa tanto, mas de fato é muito responsável. Esses algoritmos são muito responsáveis dos importantes problemas da qualidade do serviço ao cliente. E realmente a gente não percebe ou não leva tanto em conta. Mas esses algoritmos, em geral, isso a maioria que vem instalados por padrão nos sistemas operacionais, tem dois objetivos principais e isso procuram melhorar. O primeiro é a maximização do throughput das conexões e o outro é minimizar as perdas, que era diminuir antes a congestão, agora é diminuir as perdas. E sua tecnologia ou os critérios usados para eles, mais comuns, estão baseados principalmente na detecção de perdas. Os critérios que usam para ajustar os ritmos de transmissão estão principalmente ligados à detecção de perdas, então tem melhor ou pior lógica para detectar antes ou depois as perdas, bem como eles são tratados. Dois exemplos típicos instalados por padrão neles, nos sistemas operacionais, é Kubik e algumas variantes do Rhino, mas esses dois são os mais comuns que vão encontrar tanto no, os clientes como nos servidores e são os que causam muitos dos problemas. Quais são os problemas? Como é que a gente vê esses problemas? Este aqui é o único dos slides que eu vou entrar em maior detalhe e depois vai ser um pouco menos detalhado. Mas dando uma olhada no primeiro gráfico, o que eu mostro é a evolução da quantidade de dados em viagem que mantém várias conexões que compartilham um gargalo de garrafa. Tanto o Rhino quanto o Kubik, que são os padrões nos sistemas operacionais, muito rapidamente fazem crescer a quantidade de dados em viagens, explorando quantos dados pode armazenar a rede em caminho, até que conseguem ultrapassar o gargalo de garrafa e começam a perder pacote. A primeira conexão, que é em cor roxa, muito rapidamente, vocês podem ver, se compara, cresce rapidamente até gerar perdas e depois de gerar esse pico que vocês visualizam. As conexões que chegam depois chegam com grande desvantagem, porque a primeira inundou o gargalo de garrafa de pacotes, e as conexões que chegam depois já não têm muito espaço e encontram perdas bem antes. Então, a primeira fica com a maior parte da capacidade,
E, além do mais, todas as outras, incluindo a primeira, encontram um round trip time que é muito maior. O tempo de latência é muito maior que o tempo natural de latência que existiria pelo caminho que tem entre um extremo e o outro. E, em geral, os tempos que a gente mede com ping não são representativos dos que depois experimentam as conexões reais. Às vezes ou não. Deixa aí, não dá. Às vezes eles se encontram com um gargalo de garrafa, mas de fato as conexões inundam e depois quem passar por aí e compartilhar com elas vai ficar muito atrasado. No outro gráfico tem a evolução do round trip time de todas as conexões que compartilham um gargalo de garrafa. É a primeira e todas as outras. Eu não sei se aqui temos como para, assim, para apontar. Bom, todas elas estão muito por cima da linha cinza, que seria o mínimo que deveriam poder conseguir. Mas isso é típico, ocorre sempre. Como eu referia antes, uma forma de abordá-lo é colocar uma solução para esses locais onde tem os gargalos de garrafa, que às vezes estão do lado do provedor, que forçam eles limitam a velocidade do cliente e geram esses gargalos de garrafa. Então, o que produz esse aumento da latência? Em geral, as conexões que produzem a latência são conexões longas que não sofrem tanto. As que sofrem a latência são aquelas que vão compartilhá-lo. Isso pode ocorrer não apenas com outros usuários que estão compartilhando comigo, que estou transmitindo essa conexão longa, mas pode passar com as próprias conexões do usuário. Em geral, o usuário tem muitas conexões. Pode ser que o usuário tenha uma conexão longa onde está atualizando dados ou fazendo download de vídeo. Em paralelo, está fazendo download de um site. O site tem muitas transações curtas de request e response, cada uma delas muito mais atingida pela latência do que pelo throughput. São transações curtas para objetos pequenos. Uma página web pode ter 200 objetos entre os gráficos e outras coisas. E são todas curtinhas, request response. Todas elas sofrem o delay que outras conexões lhes gerou no gargalo de garrafa. Bom, e por que continuam a se usar esses algoritmos tradicionais que geram muita acumulação de pacotes nos gargalos de garrafa? Por que que continuam tanto tempo se tem outras alternativas? Bom, de fato, a porção da capacidade disponível vai ser se compartilhar com quem se compartilha o gargalo de garrafa. Qual é a conexão que vai levar a porção maior de todas? A porção da capacidade que leva uma conexão é proporcional à percentagem de ocupação que faz na saída do gargalo de garrafa. Então, se a gente dar sua opinião sobre o throughput only, as conexões individuais têm pouca motivação para liberar essa fila no gargalo de garrafa e vão preferir inundá-la, porque se a inundarem vão levar uma parte maior dessa capacidade e vão tirar do resto. Então, enquanto o critério seja somente throughput, é como uma batalha sem quartel. Quem inundar pior esse gargalo de garrafa vai levar a fatia maior. A questão é que tem outros objetivos na qualidade do cliente, como alta latência. A alta latência faz que os sites com muitos objetos fiquem lentos e muitas outras coisas ficam lentas. Mas não quer dizer que este problema não tenha sido tratado. Foi tratado por uma coleção de questões de congestão que são sensíveis à latência.
Em geral, a maioria destes algoritmos que são sensíveis a latências foram classificados numa categoria não muito bonita, que é Less than Best Effort Congestion Control. Less than Best Effort é menos do que melhor esforço. Por quê? Porque quando não inunda, se uma outra conexão vier e inundou, ficou com uma fatia maior e ficaram chamadas algoritmos Less than Best Effort. Tem casos como o LEDBAT, que é um que usa a Apple para as atualizações no background dos aplicativos. Os aplicativos em background não têm problemas de fazer Less than the Best Effort, porque querem que os aplicativos que estão ao vivo, que o usuário está usando e vivenciando, onde importa a latência, restem prioridade a coisas que não são tão importantes como atualizações. Agora, qual é a alternativa a Less than Best Effort? Nós o encaramos com um comportamento adaptativo. O que é um comportamento adaptativo? Vamos fazer assim. Enquanto tenhamos a possibilidade de... Isso é, enquanto tenhamos... a gente compartilha o gargalo de garrafa com conexões bem comportadas, vamos procurar não inundá-lo e usar somente uma pequena porção, mas que seja suficiente para atingir a capacidade disponível. Mas se a gente está compartilhando conexões com conexões mal comportadas que inundam tudo, então vamos voltar ao comportamento tradicional e batalhar assim com a lei de que vence mais forte. Então, uma das questões importantes do algoritmo é no que se baseia o feedback sobre as conexões da rede. Eu acho que o elemento mais inovador ou diferente do que é nosso algoritmo de congestão em comparação com outros é a ferramenta que usa como feedback para medir o estado da rede. E essa ferramenta, além do mais, serve não apenas para controlar a congestão, mas para fazer estudos do estado da rede ou dos gargalos de garrafa de forma remota. Então, a ferramenta que a gente usa para o feedback é uma variável que a gente calcula de forma indireta, tanto de quem recebe como de quem encaminha. Aqui temos duas simplificações do algoritmo. Agora eu vou falar mais do lado de quem manda ou envia. E é uma variável que mede o efeito no rate de transmissão causados por variações na quantidade de pacotes em viagem ou de bytes em flight ou dados em flight. Como um varia proporcionalmente tanto a quantidade de bytes em viagem, como mudou o resultado, o rate resultante. Essa variável, o que ela tem de especial? A gente descobriu que está muito ligada à porção que tem a conexão da capacidade total do gargalo de garrafa. Esta variável, assim que calculada, vai dar um valor que é 1 menos a percentagem, a capacidade que tem a conexão no gargalo de garrafa. Então, nós estamos baseando o comportamento que vamos ter no conhecimento da porção que cabe a essa conexão desse gargalo de garrafa que compartilha com outros. Aí o que estamos vendo é a curva. Quando todas as conexões que compartilham não pegaram essa capacidade disponível, a gente pega um por um. E se a capacidade disponível não foi usada, então vamos por mais. Temos que aumentar o ritmo de transmissão e os bytes em viagem. Quando começa a cair, quer dizer que a conexão está pegando uma porção cada vez maior do gargalo. Então, com base nisso, vamos tomar uma decisão de aumentar ou não a voracidade por capacidade do lado do transmissor.
Por que que é isso? Nós estamos usando isso para acrescentar dois objetivos mais a esse algoritmo de controle de congestão. O primeiro era otimizar o throughput e minimizar perdas, que são os tradicionais, e nós acrescentamos mais dois objetivos. Um que minimizasse a latência, às vezes é impossível porque não depende só de nós, e a outra que a capacidade disponível seja distribuída de forma justa aos que chegam lá no gargalo. E além disso, com um comportamento adaptativo. Enquanto for possível evitar esse buffer load buffer, vamos com esse comportamento. Quando não é possível, porque já está totalmente inundado, vamos ao comportamento com bico, que é o tradicional. Inicialmente, nós fizemos esse algoritmo de congestão de forma pouco comum. Isto é, não nos focamos em otimizar o tráfego de saída dos servidores ou da máquina, nos focamos em otimizar o tráfego de entrada nas máquinas. Isso é controle de congestão do lado do recebedor. Receiver Side Congestion Control. A gente fez isso inicialmente em 2016, apresentamos no IETF 95. E é compatível com senders que tenham algoritmos de controle do outro lado. Estamos limitando a quantidade de bytes de viagem do sender pela janela de congestão e também pelo receiver. É uma adaptação do sistema operacional, que tudo isso foi feito para Linux. Graças ao Frida, voltamos a trabalhar sobre isto. A gente obteve um financiamento do Frida para fazer uma versão para o tráfego de saída dos servidores, que a maioria seria os controles de congestão, é para os tráfegos de saída implementados no lado do sender. Isso foi o que começamos a fazer em 2020 com o apoio de Frida. Ahí está. Bueno, un poquito los detalles. Más así en detalle, después vamos a ver los resultados de eso todo. Son los criterios del algoritmo. Cuando la capacidad disponible, como lo que está llegando en un gargalo, no es atingida, então, aí ele cresce, mas quando foi alcançada, estão compartilhando e chegou a realmente ficar entupido. Então, aí depende. Quando nós... A capacidade da conexão é uma pequena percentagem da capacidade, então... Quando é uma pequena, a gente cresce aos poucos, mas quando a gente percebe que tem uma porção da capacidade importante, aí limitamos o crescimento da conexão. Não procuramos empurrar o resto das conexões e jogá-las para fora do gargalo, mas procuramos que compartilhem da forma mais justa possível. A única coisa mais complicada é que estamos estimando as condições do gargalo de garrafa, a porção que nos cabe, mas não sabemos a quantidade de conexões que está compartilhando conosco. E isso complica um pouco as coisas. E são algoritmos com base em estimativas. Bom. Esta versão para o tráfego de saída, a gente também fez para Linux. É um módulo de carga dinâmica para o tráfego de entrada. É um pouco mais complicado, porque tivemos que mexer no stack core. Mas para a versão de tráfego de saída, geramos com um módulo de carga dinâmica. Então, pode ser levantado em qualquer Linux muito facilmente. E pode se fazer para todas as conexões do servidor da máquina ou para conexões individuais, se fosse necessário.
Então, fizemos isso na arquitetura, mas serve para qualquer arquitetura, não apenas para que nós usamos, e combina com qualquer Linux superior a 5,9. Bom, então, no âmbito do laboratório, fizemos todos os testes, mas agora, nesta fase, o que nos interessa é também convidar para cooperar nos para fazer testes massivamente, porque, para além do comportamento no laboratório, em condições controladas, é muito bom em condições massivas e bem melhor, e realmente a aceitação e divulgação dos algoritmos de controle de congestão requer de muito tempo e também da experiência usada e do feedback e de como se usa a internet em termos gerais. Isso aqui já referimos antes. Vou lhes contar um pouco como responde. Nós estivemos testando este extensivamente nos servidores da universidade para o tráfego de saída de servidores web. Então, para conexões curtas, que são todas as transações para uma grande quantidade de objetos que normalmente tem nas páginas hospedadas em servidores, percebemos que os round trip times obtidos para transações curtas são semelhantes entre os algoritmos tradicionais como o Kube, que é o padrão de Linux, e o de Palermo. E a mesma coisa para o throughput obtido para conexões curtas, também são parecidos. Mas quando as conexões começam a se estender e se tornar mais longas, o tempo, a latência do routing time do Kubik começa a ser bastante maior. As conexões longas de Kubik geram o problema do buffer bloat, onde os route trip times são muito maiores aos medidos por ping, os que a gente pensa que são os routing time. Então, o routing time que a gente tem quando ativamos o Palermo nos servidores é bem mais baixo, em torno de 50% a 55% mais baixo do que quando está sendo usado o Kubik. Quanto ao throughput, enquanto os servidores estão com o algoritmo de Palermo ativado, o throughput é um pouco menor, um 30% menor para conexões longas. Por que é um pouco menor? Ele, dentro da equação a otimizar, ele não está otimizando, otimizando várias coisas, o throughput, latência e a automação da capacidade. Então, o resultado é menor para cada uma das conexões, mas o resultado geral melhora, porque melhora a distribuição da capacidade e melhora muito o routing time. Tem um trade-off nisso, que é assim, ativar o algoritmo Palermo evita problemas nas conexões transacionais, diminuindo um pouco o throughput médio. Eu acho que os problemas de latência, às vezes, podem ser bastante sérios para determinados serviços. E melhora muito, neste caso, melhoram em 55% os tempos de latência contra piorar em torno de 30% os throughputs obtidos. Então, nesse trade-off, para nós funciona. Bom. Isso era o que eu estava contando. Eu referi que a questão de 20% ou 30% menos de throughput, mas com as melhorias de 50% de round trip é bem importante. Bom.
Como conclusões, e nós entendemos isso, assim, queremos convidar a que vocês façam testes em grandes volumes, em data centers, este algoritmo de controle de congestão, e nos oferecemos ajudar a instalá-lo. É bem simples para testar e compartilhar os resultados. Acreditamos que é uma opção válida para melhorar a performance do tráfego de saída dos servidores. É uma alternativa válida no que diz respeito à complicação de trabalhar sobre a infraestrutura de roteamento e de administração inteligente de filas. Isso é, trabalhar diretamente nos sistemas operacionais dos servidores e no algoritmo de controle que usam, em vez de falar em trabalhar sobre a infraestrutura. São alternativas para lidar com o problema. As duas são válidas, mas eu acho que essa é muito boa. Atualmente estamos trabalhando e estudando as questões ligadas à robustez do algoritmo, porque em diferentes condições tem diferentes comportamentos e todos precisam de bastantes testes, mas funciona bastante bem. Até comparamos com outras opções que buscam os mesmos algoritmos, como o BBR. Não sei se conhecem BBR, é um algoritmo de congestionamento que é o que usa o Google para Quick. Ele extraiu do Quick e foi colocado no TCP. Isso também é uma opção válida. O algoritmo nosso de controle de congestão falharam é compatível com o Quick e com o BBR, quanto a que podem conviver num gargalo de garrafa e obter performances semelhantes e distribuem entre eles de forma semelhante. Tem objetivos semelhantes e seguem caminhos semelhantes. Também vamos procurar propô-lo para que seja distribuído de forma padronizada e não precise ser instalado manualmente pelos administradores. Também estamos fazendo isso. Queria finalmente agradecer a Frida. Sua ajuda foi fundamental para poder trabalhar com isso, com a dedicação e o tempo dos equipamentos que trabalharam conosco. E se tiverem perguntas, posso tentar. Alejandro, muito obrigada por sua apresentação. Temos tempo para uma pergunta na sala. Não tem perguntas online? Não, não temos pergunta na sala. Então, agradecemos muito sua apresentação. Muito obrigada, Alejandro. Muito obrigada, Alejandro. Também quero agradecer a Maria.